Para a geleia de pitaia, nós higienizamos os frutos, partimos em partes e agora a gente vai estar passando no processador. Nós podemos tanto passar no processador quanto no liquidificador, ou mesmo, se a gente quiser, pode apenas picar em cubos. Aqui eu vou estar utilizando ela com a casca e das duas variedades misturadas, a variedade branca e a vermelha, e vai ficar com uma coloração mais ou menos média. Se a gente fizer somente com a branca, ela fica com uma coloração clara, ficando as sementes bastante aparentes. Se fizermos com a vermelha, vai ficar com uma coloração bem escura. Então, aqui nós optamos em fazer dos dois tipos de pitaia, a branca e a vermelha. Os ingredientes para a nossa geleia de pitaia são 1 kg de polpa de pitaia triturada, 700 gramas de açúcar, 1 xícara de pectina de maracujá e o suco de um limão, mais ou menos 30 ml. Levamos a polpa ao fogo. Quando ela ferver, nós acrescentamos o açúcar. Então agora a nossa geleia está quase no ponto e está faltando apenas acrescentarmos a pectina de maracujá. Agora finalizamos com o suco de limão. Não sei se dá para perceber a diferença da cor depois que colocamos o suco de limão. Então, agora nós estamos com a geleia chegando ao ponto de cozimento. Observar a textura da geleia e também o aroma que a geleia exala quando está no ponto, quando está cozida. Então, nós temos aqui a nossa geleia de pitaia pronta. Para embalar a nossa geleia, nós precisamos sempre esterilizar vidros e tampas. Embalamos a geleia quente em vidro quente e fechamos imediatamente. Esse produto, ele deve ser armazenado em local fresco e com pouca luminosidade. Ele tem uma durabilidade de até 1 ano. Porém, após abrir, deve ser armazenado na geladeira.